hora do recado do telespectador. Deixa eu mandar um beijo no coração da Dona Irene lá no Santa Rita. Dona Irene, te amo também. Mandou um recado pra mim falando que me ama. Ela é mamãe da Dayana. A Dayana, outrora, já me amou também. É, hoje a Dayana não tá nem pra mim, né, Dayana? Tudo bem. Mas obrigado pelo recado da sua mamãe. A Dona Irene, vou tomar um cafezinho. Escolhe uma hora que a Dayana não tá em casa. Tá dado o recado. Boa tarde, Nico. Estamos te assistindo aqui em Ipatinga. O programa é nota mil. Deus abençoe sempre sua equipe. Também sou o Nelinho. Aí sim, hein? Aí tem nome de craque. Manda um abraço pra nós. Eu e meu filho Nicolas, ele é flamenguista. Então tá bem demais, velho. Flamengo vai ser campeão amanhã, não é, Gabigol? O Jarão já gritou. Misericórdia. Flamengo e Corinthians. Pensa no jogo. Tô tudo querendo arrumar um compromisso pro Jarão na hora desse jogo. Vou arrumar um compromisso. Parabéns pelo VG. Programação nota mil. Próxima. Boa tarde, Nicuai. Eu faço um delicioso pé de frango com acompanhamentos de uma couve bem fininha, pimenta e farinha. Já que você gosta, eu vou te convidar sim, viu? Vai ser um prazer, abraço. Flavinha e Dona Lília dos Santos, Santos Dumont 1. Só chamar que eu vou. Dá tempo, puxa? Boa tarde, meu irmão Nico. Nossa linda sobrinha Isabela está ligada no BG. Forte abraço a todos vocês do BG. Marcos Antônio do Esperança e Patinga. Alô, Marcão. Você estava sumido, hein, Marcão? Não me abandona, não.